Vocês viram essas imagens no começo desse vídeo? E aí, você gostou desse trabalho? Essa é a nossa próxima aula. Porém, para a gente estar trazendo ela aqui para vocês, a gente quer um número maior de comentários. Ou seja, a gente quer o engajamento de vocês. Se vocês querem ela, se vocês gostaram dela, ela é uma aula de acessório para arranjo. O gasto é mínimo do mínimo. E vocês viram esse resultado? Que lindo fica, né? Então, se você já gostou, dá uma pausa nesse vídeo, já deixa aqui o seu comentário. Eu quero aprender a fazer esse acessório, que eu garanto que vocês vão gostar. E do mesmo jeito que foi um sucesso que a gente trouxe, como vocês estarem fazendo flores de TNT, esse vídeo também promete. Promete ser um sucesso para vocês, artesãs. Oi, gente do YouTube, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, aqui quem tá falando é a professora Jace. Hoje, dia 27 de maio, com essa aula aqui, nós já estamos completando 311 aulas. Para vocês aqui no nosso canal, tá assistindo quando você tiver com tempo, dê uma olhadinha lá nas nossas playlists, também nas nossas outras aulas. Hoje eu vou trazer esse trabalho para vocês. Tá se aproximando o dia dos namorados, você tá sem ideia de fazer um presente para dar pro seu namorado, pro seu noivo ou pro seu marido, ou até mesmo para vender. A gente trouxe essa ideia para você tá confeccionando aí e estar presenteando a pessoa que você mais ama. Aqui a gente fez com o tema do time do esporte, mas você pode fazer com o tema de time que você quiser, ou até mesmo você pode só estar fazendo a camiseta sem time nenhum. E aqui você pode tá preenchendo com chocolate, com biscoito, com o que você desejar. Você já gostou da aula? Então vamos, deixa o seu like, assina na nossa chamada, quem é aluna suflorista já, deixando o seu like. No final do vídeo, deixa um comentário se você se identifica com esse tipo de aula, pra gente estar trazendo mais aulas como essa pra vocês. E vamos também trazer mais flores sem frisador, com frisador, montagem de arranjo, montagens de jarro. Então fica comigo até o final. E se você vê aí a possibilidade de você ser membro, vamos lançar uma aula exclusiva do Galo, só para vocês que são membro aqui do canal, com disponibilidade de molde também. Então, se você quiser, já clica nessa aba aqui e seja mais um membro suflorista. Sem mais delongas, vamos para a aula, porque ela está repleta de dica para vocês. Bom, gente, vamos começar mais uma aula. Hoje eu vou estar mostrando para vocês como é que vocês podem estar fazendo aí, confeccionando uma lembrancinha para o Dia dos Namorados voltado para os homens. Então, você pode estar aí presenteando seu namorado, seu marido, seu noivo, ou tá trazendo essa opção mais aí de venda pra você, tá certo? Vamos começar usando o que? Retalho de EVA. Mas antes eu vou passar o molde. Muitos homens gostam de time de futebol. Então, o meu objetivo aqui é trazer alguma coisa relacionada ao time. Mas isso aqui você pode estar fazendo até em formato de coração. Mas como eu falei, essa lembrança é voltada mais para o público masculino, tá certo? Então, se remete masculino o quê? Time de futebol, não é isso? Aqui vai ser o molde que eu vou estar usando. Ele tá justamente esse molde aqui dessa camiseta foi que eu usei. Aqui, gente, vocês notam que ele tá dobrado ao meio, porque facilita na hora de eu cortar, porque ele só corta todo por igual. Então aqui eu vou passar a medida do meu que ficou, como eu já ensinei vocês também nesse vídeo aí, para você tá fazendo o seu molde. O meu molde dessa dimensão para cá, ele tem 18 centímetros dessa ponta para cá, 18 centímetros de largura. Essa parte aqui de baixo ele tem 12 centímetros. E daqui, da ponta da manga até a outra ponta, ele tem 23 centímetros dessa ponta para essa, 23. E daqui dessa, de cada manga, ele tem 4,5 centímetros da manga a outra. Então, foi esse o molde que eu usei para estar fazendo a minha blusa, né? A blusa masculina, né, a camiseta de time de futebol, ou até mesmo se você não quiser remeter a um time de futebol, você pode estar fazendo de outra cor. Aqui eu já trouxe a minha camisa no papelão para facilitar. Aqui em cima eu vou estar colando o EVA que eu quero. Eu vou estar usando o glitter como uma opção para valorizar mais a peça, mas você pode estar fazendo, como eu sempre falo, da cor que você queira. Vou colar aqui,
Mas como eu sempre falo para vocês, usem o que vocês têm em casa. Aqui. Ó. Faço a cola, espalho. E aqui eu vou procurar colar por igual. E aqui em Pernambuco é Sport, Náutico Mais e Santa Cruz. Tem outros times, mas esses são os que é mais conhecido. Aqui eu vou estar fazendo do Sport, mas aí você pode estar fazendo do Corinthians, do Palmeiras, não é? Aqui já está o formato da nossa camiseta. Essa parte aqui também, depois vocês vão ter que cobrir ela, tá? Então você vai estar cobrindo aí com o seu acabamento. Para você estar colocando aqui ao redor, você vai ter que fazer uns rolinhos. Esse molde para estar fazendo os rolinhos, eu vou estar aqui passando. Vou passar a medida para vocês, ó. Ele tem 3 centímetros por 10. Ele é 3 centímetros por 10. Muito simples de fazer, você pode estar aproveitando aí seus retalhos. Eu vou colocar aqui, gente, para ver se fica melhor de vocês verem. Eu faço dessa maneira porque evita de ficar a ponta. Como? Eu começo com esses dois dedos indicador. Ó. Eu começo com os dois e vou até o final, volto, vou até o final do dedo, volto e volto aqui e faço dessa maneira para ficar mais fácil de eu estar fazendo. Passo cola no final. Aí aqui nesse final, gente, eu ainda dou umas voltinhas nele para essa ponta, ó. Por isso que eu coloquei aqui o caderno. Ficar mais achatada, ó. Tá vendo? Para você fazer, geralmente vocês têm que fazer de par em par. Vocês vão entender por quê. Então vou fazer aqui mais uma. Ó. Mais um, vou estar fazendo aqui. E aqui no final, olha, eu passo a cola, tiro bem esse excesso e dou essas voltas aqui, ó. Pra esse final ficar mais achatado, ok? Aí aqui vocês vão colar assim, ó. Se essa parte tá desse lado, a emenda tá aqui do outro lado, você vai procurar colar emenda com emenda. Tá? Por isso que são feitos de dois em dois, porque a emenda com emenda, ó. Dessa forma. Ao fazer esse processo, aqui em cima, eu aconselho que vocês façam um acabamento. Por exemplo, duas meia pérola. No encontro. Aqui em cima, bem no meio, ó. Bem no meio. Dessa forma aqui. Isso você vai fazer em todos, tá? A medida eu já passei para vocês e ele fica dessa forma aqui. A medida que eu passei, né? Então eu fui fazendo aqui, de acordo com o que eu fui fazendo, eu fui vendo onde tinha necessidade de eu estar fazendo esses rolinhos vermelho ou preto. Por que preto? Porque a blusa do esporte, ela tem o preto também. Então ela é listrada assim, ó, dessa forma. Então, por ela ser listrada dessa forma com a cor preta, eu também tive que fazer rolinhos pretos. Depois eu vou dizer a quantidade para vocês. Aqui eu fiz dois pedaços de EVA preto para estar colocando aqui na blusa, representando a lista do preto. Tá certo, gente? Da cor preta. Isso aqui vocês vão medir. Ó. Aí vocês vão estar entendendo que dependendo da blusa do time que vocês estejam fazendo, tem esses detalhes de ser uma cor, duas cores, três cores, se os riscos da blusa é vertical ou horizontal. Então isso aqui vocês têm que ter cuidado. Pressiono um pouco para ficar fixo. Vou estar usando essa medida aqui para estar fazendo a outra aqui embaixo. Esse risco preto aqui, gente, eles têm 2 centímetros, tá? Tem 2 centímetros de comprimento, de largura. 2 centímetros de largura. Ó. Ok?
Então, já tá dando já o formato, né, da blusa. Então, vamos começar pelos rolinhos. Aqui, já estão aqui para vocês verem. Já antecipei, olha, e já colei todos eles com a parte aqui de cima, ó. Já com as pontinhas, estão vendo? Esses pretos eu vou estar colocando aqui. Aqui. Vou começar aqui por eles, já para definir o espaço deles aqui. Passo cola no fundo e defino aqui o espaço dele nessas laterais, certo? Aqui. Eles têm que ficar retinho, reto, que depois vocês vão fazer um acabamento aqui de lado. O preto, eu sei que ele tem que ficar aqui. Nota que a medida que eu passei, ó, de 2 centímetros de largura, é justamente ele aqui, ó, ele fica certinho. Então, não se preocupe com essas laterais do papelão, que a gente vai fazer um acabamento depois. Ó, os 2 centímetros do preto é justamente os dois rolinhos, como é que ele fica, ó. Estão vendo? Agora, vamos começar aqui por cima, ó. Certo? Vamos lá, eu vou contar aqui com vocês quantos eu fiz. Eu fiz 24 desses rolinhos aqui do vermelho. Desses pretos eu fiz esses 4 e mais 2 pra cá, pra ponta da manga. Ok? Então fiz 24. E aqui vocês notam que tem um solitário, alguns, ó. Porque vocês vão precisar fazer um desses soltinhos pra às vezes colar nas quinas. Você fazendo esses aqui, a junção dos dois, facilita muito. Mas vai ter espaço que vai precisar só de um. Então, é bom que você faça desses aqui também. Vou começar aqui pela camisa, pela gola da blusa. Vou colocar aqui junto com o espaço daqui do acabamento, olha. Deixa eu ver pra mim. Sempre com o par. Cola embaixo e vou colocando aqui do lado do outro, ó. Bem próximo. Cola embaixo. Aí aqui você pode passar um pouquinho de cola na lateral para encaixar no que já está colado, ó. Para ele ficar bem juntinho mesmo. E assim você vai colando ao redor dele, ó. Um pouco de cola aqui na lateral. Coloca, pressiona um pouco. Aí aqui, olha, eu sei que essa... Ó, cola embaixo. Eu vou passar um pouco de cola aqui nessa que já está, porque essa vai ficar assim, ó. Lembra aqueles desenhos de contorno que a gente fazia na escola, de contornar os desenhos? Então, é isso que você vai fazendo. Você vai contornando aqui a camiseta. Nela toda, tá? Ó, um pingo de cola aqui. Se você notar, ó, que ela não ficou bem fixa, passa um pinguinho de cola aqui em cima e faz a junção dela com a que já está colada. Aqui esse espaço, eu já não vou colocar vermelho, eu vou colocar preta, tá? Ó, porque é a manga dele. Esse detalhe da manga da blusa do esporte, ela é preta, certo? Então, vocês vão estar fazendo, prestando muita atenção nesse detalhe da blusa, se ela tem outra cor, certo? Se a blusa do time que vocês estão fazendo, representando, é de outra cor. Alguns momentos depois... Ó, o espaço que eu falei pra vocês aqui, ó, tá vendo? Eu venho e coloco uma... com acabamento pra dentro, ó.
com acabamento pra cá e colo ela aqui, ó. Tão vendo o espaço que ficou aqui, ó? Justamente de uma. Então, por isso que eu falei pra vocês que é bom vocês fazer algumas soltinhas pra, se caso acontecer isso, ela fechar esse espaço. A outra preta aqui. Vou tá colocando aqui de lado. Aqui vou tá colocando um par de vermelha. Aguarde, por favor. Então eu vou fazer mais, já pra mostrar pra vocês como é que fica o acabamento dela aqui. Bom, gente, eu tive que fazer mais uns 5 rolinhos, ó, pra tá cobrindo essa parte. Tá colando aqui. Aqui. Lembram daquele que eu falei que vocês às vezes vão ter que ficar fazendo um? Ó. Ele vai ser... Vou encaixá-lo bem aqui. Organiza eles. E é isso aqui. Só que a gente vai estar fazendo o acabamento dele embaixo. Ó. Aqui embaixo eu vou estar fazendo o acabamento dele com EVA preto. Vou tá colando aqui primeiro uma parte dele. Depois eu colo aqui a outra parte, ó. Não precisa de muita força. Toda a cola que eu usei foi a instantânea, mas caso você tendo a cola quente, né? Pode estar usando a cola quente aí. Nota que esse acabamento aqui do papelão tá à mostra. Então, o que foi que eu fiz pra tá cobrindo? Gente, não pula não, viu? Que ainda tem detalhes pra engrandecer o seu trabalho. Cortei uma aqui, uma tira de EVA com glitter. Uma parte eu cortei com a tesoura de picotar. Então, vou começar colando daqui, justamente pra tá cobrindo esse acabamento aqui. Então, vou começar colar do meio, ó. E certificando sempre que ela vai tá cobrindo essa parte aqui do papelão com as laterais. Se você quiser aqui, se você tiver dificuldade para colocar até lá, até o finalzinho aqui da blusa, ó, você pode estar cortando ela e pressionando até aqui o final, ó. Aqui. Vou tirar só mais um pedaço dessa ponta, para não ficar com tanta emenda aqui, ó. E aqui eu venho e faço a continuação aqui da lateral, ó. Tá vendo? Onde é que veio minha tira de EVA e o acabamento todo coberto aqui embaixo. Então, vou continuar aqui do outro lado. 12 segundos depois. Bom, gente, aqui tá quase terminado, olha. O acabamento como fica aqui nas laterais, né? Aí a gente vai fazer assim. Se você já tiver, de preferência, um time, esses adesivos... vocês encontram em armarinho. Se caso agora você não tiver como comprar, você pode estar imprimindo ou até mesmo desenhando. Tem como você pegar o molde dele vazado e fazer de EVA. Como eu já tinha um desses adesivos, que eu já tinha feito dessa caixa, sobrou alguns adesivos, eu ainda tinha para estar mostrando para vocês. Aqui eu vou colocar esse adesivo no centro daqui, ó.
E aqui eu vou colocar esses corações. Tem esse coração ainda com emblema. Vou colocar esse daqui aqui. E esse vermelho aqui. Olha, gente, o que é que vocês podem estar fazendo com o retalho de EVA de vocês, né? Tá fazendo pra tá presenteando aí o seu namorado, o seu marido, ou até mesmo tá vendendo, né? Ó, que bacana. E aqui uma sugestão, né? Que são os bombons. Pra deixar o emblema aparecendo, ou quando a pessoa tirar, com meus bombons já vai tá aparecendo o emblema. O que é que vocês acharam? Empolgante! Vocês estão gostando dessas aulas? Vocês querem que eu traga mais aulas assim? Ah, vocês preferem mais flores? Ou então eu trago tudo? Deixa aí um comentário pra mim, olha. Ó, o que é que vocês estão achando das aulas? Espero que vocês tenham gostado. Essa caixa aqui já tem dono. Vou dar pro meu marido, meu namorado. E você pode estar aí confeccionando e dando pro seu marido, namorado, noivo, ou fazendo para vender. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se vocês quiserem, eu trago mais, tá? Fiquem com Deus e até a próxima!